vocês? Eu espero que sim. Comigo tá tudo ótimo. Hoje eu vim cá mostrar uma receitinha de pão. Pão sem ovo. Não, a gente não vai utilizar ovo nessa receitinha. E pra isso agora a gente vai precisar aqui que tem 1 quilo de farinha de trigo. Eu vou acrescentar 2 pacotinhos de fermento. E a gente vai misturar. E agora a gente vai acrescentar 1 xícara de açúcar, 1 pitada de sal, e a gente vai acrescentar 1/2 xícara de óleo. Um pouquinho assim de açafrão. Como a gente não vai usar ovo, eu quero dar uma corzinha pra essa massa. Eu vou colocar açafrão. Deixa eu dar uma misturadinha. E agora a gente vai pegar água morna pra gente pôr aqui. Agora a gente vai acrescentar 1 xícara de água morna. Vamos misturar, se precisar a gente põe mais, aos pouco. Vamos colocar mais um. E vamos continuar misturando. E deixar dar uma esfriada pra gente colocar a mão nessa massa. Coloca mais 1 xícara de água. Agora a gente vai misturar um pouco, já que é esfriadinho, a gente vai misturando. Se precisar mais de um pouco de água, a gente coloca. Vai colocar a temperatura ambiente mesmo. A massa já tá quase no ponto que eu quero. Já tem que amassar bem essa massa pra gente deixar ela crescer. E aí você pode salvar ela bem, né, com uns 10 minutinhos, pra gente deixar ela crescer depois. A gente vai deixar ela crescer e dobrar de tamanho. E, gente, esse aqui é o ponto, ó. Nela agora eu vou pôr um pouquinho de farinha de trigo pra soltar na mão e só. E a gente vai deixar ela crescer. Aqui, ó, agora você deixa ela. Só desgrudo da mão, porque coloquei pouca farinha e deixo aqui crescer agora. Depois de tamanho, agora a gente vai fazer os pães. Você pode fazer rosca e vai no seu gosto. Eu só faço uns tipos de pãezinhos aqui. Aqui eu peguei um pedaço da massa. A gente vai abrir ela. Você vai pegar leite condensado, jogar aqui em cima e a gente vai espalhar. Espalhar bem espalhadinho.
Eu vim jogando coco ralado. E a gente vai enrolar. Assim, e vem colocando na forma que eu passei óleo e farinha. E a gente coloca aqui viradinho pra cima, tá vendo? Botar um pouquinho mais distante um do outro, né? Senão vai crescer. Minutinho, elas dão uma crescidinha pra gente assar. Aí a gente passa em forno de 180 graus, pré-aquecido, né? Por uns 30 minutinhos. Até ela tá começando a dar aquela douradinha por cima. Mãe, você não fala comigo, mamãe? Thank you.